Que é, pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um episódio de Pokémon FireRed Nuzlocke Randomizer. Exatamente, pessoal, e estamos aqui de regresso, então, finalmente, para mais um episódio de Pokémon FireRed Nuzlocke. Eu disse finalmente porquê? Acho que para vocês nunca falhou nenhum episódio. Basicamente tenho que publicar dia sim, dia não, Pokémon FireRed. Eu digo finalmente porque já não gravava há 2-3 dias, mas alterações. Como vocês puderam ver, e agora eu sei que as grinding montages estão boas. Dá para publicar. O que eu posso dizer é que a equipa mudou toda. O Eras faleceu. E o Doraemon faleceu. O Doraemon faleceu para um freaking... para um fucking Destiny Bond. Em que eu não podia fazer nada. Ainda tentei trocar para o Persian. Mas não havia nada a fazer. Porque aquele fucking Wineout, que é a versão anterior do Wobbuffet, tem uma habilidade qualquer que nos impede de trocar de Pokémon. Então eu perdi o Doraemon. E também perdi o Eras para um fucking Self-Destruct. Por isso, aquele grinding, parecendo que não, para vocês foi cerca de 6 minutos, se não me engano. Para mim foi uma hora e tal. Quando era para ser um grinding meia hora, mais ou menos. Mas, como perdi membros de equipa, tive de compensar. Bem, o Marreta eu não evolui muito. Sinceramente, eu não vou ver o Marreta. Não estou a ver o Marreta muito mais tempo na equipa. Mas até lá vai ficando, pode ser útil. Está a 25. O Asa Delta para 38. Subiu bastante o Asa Delta. O Garras a nível 35. O Cangrejo. Aqui está ele, Cangrejo, a substituir o Doraemon. A nível 35. Ele tem uma fucking defesa bueda alta. Tem um ataque e uma defesa alta. O problema é que o Special Attack dele é muito baixo. Muito baixo. Por isso, um Surf, um Bubble Beam, não tira quase nada, a não ser que seja super effective. Porém, a defesa é muito alta, ao ponto que ele sobreviveu a um Self-Destruct e ainda ficou com 40 de HP. Também borrei a cueca. Ia perdendo o Cangrejo também. Temos o Kid Bengala nível 33 e é só. O Palhaço também morreu, exatamente, o nosso Mr. Mime. Por isso, sem perder mais tempo, vamos. Mas é... não para aqui, porque isto seria inútil. Não, podemos enfrentar já o nosso rival. Podemos enfrentar o Lololó. Vamos lá ver se a nossa equipa está mais ou menos pronta. Esperamos que sim. E aqui está o Lololó. Ei, da Costa, what brings you here? Ei, o teu Pokémon está morto? Não, mas ao menos eu consigo fazê-los desmaiar e não morrer. Sim, eu tenho Pokémons mortos. Aliás, parecendo que não, fucking ironia, morreram 3 Pokémons aqui, perto de Lavandertown. Ah, e ponham um gosto, por favor. Eu passei a fucking Rock Tunnel sem flash. Sem flash. Basicamente eu não preciso mais flash. Porque o flash só vai servir para aquilo. E começa com um Kabuto nível 25. Ok. Ok. Vou ter trocado Pokémon. Kabuto nível 25. Vamos usar então um Cangrejo. Só espero que este gajo, por alguma razão, apesar de ser pedra e água, não tenha um ataque elétrico. Vai usar o Arden. Ok. Não há problema. Vamos lá, Cangrejo. Mostra que mereces substituir aqui o Doraemon, né? O Doraemon. Bora lá. Ok, não tira muito. Mas baixou o speed. Ok. Vamos tentar um Vice Grip, se calhar. Vou aumentar o ataque. Ele é água e pedra. Isto vai demorar muito tempo. Mas espera, o Mudshot pode ser super effective, penso eu. Exatamente. Aqui está, aqui está. Muito bem, Cangrejo. Muito bem. Também tem uma Mudshot. Nosso Special Defense é fraco. Ok, no worries. No freaking worries. Mais uma Mudshot. E o Kabuto dele foi à vida. Ok, nós estamos bastante bem treinados. Eu pensei que o melhor nível para estarmos agora era 35, mais ou menos. Mas ok, vocês viram que eu não cheatei. Que o Nuzlocke obriga-nos a ter grinding montados. Por isso, agora tem um Onix. Ok, Lololó. Onix nível 22. Muito fraco. Muito fraco. Muito shot. Super effective, Onix kill. Ok, muito bem. Muito bem, Cangrejo. Muito bem. Next. Lunatone. Lunatone é forte special attack, se não me engano. Se ele tem um Psychic, a cena é que temos a diferença de níveis. Damn! Ok. Ok. Vamos ter calma, Cangrejo, só por favor. Vamos ter calma. Tenho Awakenings.
Diz-me que eu tenho awakenings. Damn! Não tenho awakenings. E não pus o leftovers. Mal jogado. Vamos só passar isto à frente. Ok, pronto. Senão nunca mais. What? Só tira isto. Pois, o special attack dele é muito fraco. Confusion! Aguenta. Ok, não, tirou menos do que eu estava à espera. Se calhar porque temos mais 15 níveis do Lunaton, só isso. Mas mesmo assim eu gasto um grande special defense. Wow, good critical. Muito bem, cangrejo. Outra vez! Não! Ok, eu vou ter de curar o cangrejo, senão isto pode... Eu tenho de vender os max rivais. Eu não tenho heals. Damn, não tenho heals. Ok, ele tem o Confusion e tem o Hypnosis. Ele tem o Confusion e o Hypnosis. Temos de ir para o Garras. Temos de ir para o Garras. Tipo dragão é sempre... E se ele tiver o Ascent Power? Ok, Confusion. Não te confundas, Garras. Até me enganei no nome. Headbutt. És mais rápido, nice. Manda o gajo abaixo. Ok, este gajo chegou-me a assustar. Eu não tenho heals. Eu pensava que tinha heals. Ok. Ok, cangrejo. Gengar. Temos o bite. Não faz mal. Temos o bite. Vamos passar isto à frente. Temos o bite. Vá lá, dá um on it. Curse! Ok. Mas o gajo vai morrer logo a seguir. Depois vamos ter trocado Pokémon. Ok. Ataca. Usa o bite. Muito bem. Gengar foi à vida. Quem é que segue? Um Quillfish. Nada que o nosso Kid Bengala não possa tratar. Ah, passa rápido. Ah, tu também, bem rápido. Vamos ao Thunder Punch. Thunder Push. Bora lá, one hit. Nice. Muito bem, equipa. Muito bem. Nós temos que comprar eles urgentemente. Ok. E fiquei envenenado. Temos 95 passos que podemos dar. Ok. Pá, isto tudo é na... Não chega a 95 passos, acho eu. E agora ele morria assim. Bora lá. Vamos criar os pokémons rapidamente. Vamos comprar eles. Eu devia ter comprado off-camera, eu sei. Mas eu esqueci-me. Por isso, bora lá rápido. Enganei. Ok. Vamos lá comprar rápido. Olha, Great Balls também. By the way. Por acaso tenho bué da guita. Comprar umas 20. Que a gente vai ter novos encontros. Antídotos. Temos 9. Vamos comprar um para fazer 10. Super Potions. Podemos comprar 20? Então vai 20. Vai 20 Super Potions. Ainda não há Full Heal. Ok, um Escape Rope dá jeito. Escape Rope dá jeito. Vamos ficar assim então. E vamos lá bazar daqui. Rapidamente. Já perdemos 8 minutos de episódio. Yeah. Vamos enfrentar este... Não, já enfrentei off-camera, pois é. Ah! Peraí. Nosso Persian. Eu preciso do Persian. O... Como é que ele se chama? Já me esqueci. O Pussy. Preciso do Pussy. O Pussy não morreu, pois não. Eu acho que o Pussy morreu? Espera aí, o Pussy morreu? Ah, não, está aqui, ok. Só os Pokémons nos restam na box. A gente tem de apanhar Pokémons urgentemente. Por que é que eu tirei o Pussy da parte e visto que eu tenho o cut? Ok, no worries. Vamos ter aqui um novo encontro. Vamos lá ver que Pokémon é que vem. E... Uau! Cradily! Nada mau! Quick Attack. Ok, not very... Okay. Ah, damn, isto vai demorar. Take down. Ok, calma contigo. Vamos tentar o Garras. Ok, vamos tentar Headbutt. Continua. Isto vai lhe matar. Vamos tentar Great Ball. Apanha. Não. Apanha o gajo. Bem, a gente vai poder atacar outra vez, não vai? Oh my god! Por favor, apanha o gajo. Muito obrigado, jogo. Apanha o gajo! Onde me vai envenenar? Cradily, este gajo é muito bom, malta! Eu olho para ele e só lhe consigo dar um nome. Desculpem lá, mas só lhe consigo dar um nome. Este gajo é muito bom. Este gajo é um fóssil da terceira geração, se não me engano.
Olha para ele só lhe consigo dar este nome. Fantoche. É o que ele parece. Ok, já tivemos aqui. Que encontros é que podíamos ter aqui? Ah, prefiro o nosso. Por acaso tivemos sorte no nosso, mais. Pois é que na Rock Tunnel tivemos encontros como Lugias, Marstomps. Por acaso o Predilay até foi melhor, acho. Não era Marstomp que a gente encontrou no Rock Tunnel, era a evolução desse. Swampert, o Swampert. Vamos vazar aqui. E vamos continuar a nossa caminhada, Pokémon, vamos tentar ver o que é que temos em frente. Ok. vamos vazar aqui. E temos aqui um novo encontro. E aqui temos outro novo encontro. Bora lá ver. Uau! Um Torkoal! Ok. Uau! Calma contigo. Ei, para de falhar ataques, achou? Smog. Really? Tá bom. Ok. Bora lá tentar apanhar. Nice! Ok. Já sabem, aqui não há Teal, não existe Teal nem Cetezilha, por isso já sabem, pessoal, o que é que isto quer dizer. Já sabem como é que devem pronunciar. Vou chamar a erupção. Tenho que pensar em nomes rápidos. Que mais... Ah, pera, o teu Poison. Um Lombre. O Lombre não é nada mau. O Lombre não é nada mau, malta. Tivemos dois bons encontros neste episódio. Nada mau. Por aqui um Antídoto. Ok, não era isto. Era isto. Ok, já está. Venonat. A gente tinha Dupes Claws aqui. Já temos o Venomoto. War Turtle. Eu queria o War Turtle. Mais, só mais um. Lickitung. É. Vamos passar. Já estamos aqui em Celadon City, pessoal. E aqui vamos ter mais um assunto para tratar com o Team Rocket. Por isso, sem perder mais tempo... Ah, pera. A gente temos um random aqui. Supostamente, na vida real seria... Vida real, entre aspas, né, malta? Seria uma Eevee. O que é que ele nos dará aqui? Ai, agora era um Mewtwo. E agora era um Mewtwo, malta. Ou um Rayquaza. Oh. Ah, não é só isso! Uma Beautifly, really? Este é o nome que eu lhe vou dar. Ah, podíamos conseguir melhor que isso, meu. Sai. Podíamos melhor... Ei, podia ser melhor que... Uma Beautifly, really? Ei, Team Rocket, tudo bem? Vamos passar daqui, se faz favor. E vamos contaminar agora para aqui. Olá, tudo bem, Team Rocket? Estás a guardar o póster? A sério? Não me digas. Só Rock, não. Cangrejo, escolho-te a ti. Vai usar o Arda, não faz mal. Ah, pera, isto não faz efeito. Fair Spin, really? Não. A mim não. Morre. What? Sério que ele aguentou? Morre. Obrigado. Spinarak. Ok, Spinarak. Vamos para o Asa Delta. Bora lá, Asa Delta. Usa o Wing Attack. Muito rápido. Está muito forte esta equipa. Treinei demais. Por onde é que ele desceu? Por onde é que ele desceu se as casas não estavam ativas? Vamos fazer isto rápido. um Ghastly, ok. Ghastly, vamos para o Garras. Curse! Não ponhas o Curse, meu. A sério, isso é bada nojento, o Curse. Undower. Ok, Cangrejo. Escolho-te a ti, Cangrejo. Morre. A equipa está muito OP, a sério. A equipa está muito OP. Aqui alguma coisa? Opa, só uma porta secreta. Olha, ali cenas. Tá, aqui mais um gajo. Bora batalhar com este gajo. Dragonair, really, um Dragonair. Ok, no worries, podemos usar takedowns. What? Não falhas o takedown, a sério que agora... Não faças isso, para de flinchar. Aleluia, pera. Calma contigo, mano. Estás muito maluco, pá. Tu estás muito maluco. Tá, mas para de falhar ataques. Obrigado. Jesus. Seeking, ok. Bora lá, Kid Bengala. Escolho-te a ti, Kid Bengala. Kid Bengala. Thunder Punch. Oh, Nito. Tchau. Não é assim muito difícil. Eu acho que treinei demais. Eu não comprei Perilous Heals, pois não. Deixa cá ver. Ah, tenho 5. Nice. Thank you. Bora lá. O que é que há aqui? Uma Pokébola. Quinta é random, é que vem para aqui. Master Ball. Só tem males, meu. Não. Vamos descer. Batalha comigo, se achou. Por favor, itens random melhor. O Tut, ok.
Vamos ter que downar esta cena. Omanite. Omanite. Vamos lá, Kid Bengala. Os gajos estão muito fracos, meu. Vocês estão bué da fracos, meu. Não faz sentido. Isto é fraco mais para o sítio onde estamos. Nível 17. A Misty tinha pokémons mais fortes do que vocês. A Misty tinha pokémons mais fortes do que vocês, meu. Really? Isto é ridículo. Really? Isto nem mete pica. E tanto item. Repel. Ok. Bora aqui. Para de dar mails! Ok. Por aqui. Por aqui. Por aqui. Por aqui. Por aqui. Ok, estamos aqui. Ok, agora precisamos ir aqui, se não me engano. E sim, isto é o esconderijo do Team Rocket. Desculpa ela não ter-vos dito. Isto é um dos esconderijos do Team Rocket. Wingull, ok. Acho que com Quick Attacks eu vou lá. Yeah, nem preciso estar a usar Take Down. Roselia. Nope, não vou trocar. Falece. Falece, por favor. Obrigado. Porygon. No way. Borrei a cueca. Borrei a cueca. Ratatá. Sim, ele pode ter o Hyperfang. Kid Bengala também está a prestar níveis. Quick Attack nisto, gajo. Obrigado. Vocês são bué da fáceis, mas nem faz sentido. Não faz a porra de sentido vocês serem tão fáceis. Não faz sentido nenhum. Por favor, uma Master Ball. Escape Rope. Isto era suposto ser randomizer. Morre. Damn. Falece, meu. What? Ele aguenta a tudo, meu. E deu-me um crítico, um Totodile. Quick Attack a isto. Quick Attack a isto. Muito bem. Spinda. No, não vou trocar. Não vou trocar. Ok. Ele está-me a dar no cu. Bora lá. Quick Attack a isto. Quick Attack a isto. Muito bem, marreta. Sim, já estou a gostar mais de ti. Slam. Slam é bom. Tirar o Scratch. Tirar o Scratch. Slam é bom. Ok. Espera aqui. Nope. Por aqui. Acho que tinha uma cena do andar de cima. Era por aqui, não era? Ou era no andar de baixo? Não, era no andar de baixo. E agora temos de descer. Que é dos esconderijos mais básicos do Team Rocket. Aqui há um gajo. Bora lá batalhar. Macho! Ok, macho. Epá, este gajo tem boa defesa. Slam. What? Oh, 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 oh. Muito bem, marreta. Sfeel. Ah, já sei qual é. Slam. Ui, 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 ui. Eu estou a arriscar muito, eu sei, pessoal. Estou a arriscar muito. Para de dar body slam no gajo. Para de ficar paralisado. Para de falhar ataques. Jesus. Spectrumax? É o nome dele, Spectrumax? Este gajo também ainda vai estar paralisado. Ah, paralisil, paralisil. Ok, obrigado. Só temos da nhanha. Aqui nada. Nope. Algum item? Nope. Ok, vamos para aqui. Antídoto. Já chega desses itens da nhanha. O antídoto compro. Agora é para aqui. Para aqui, para aqui. Ok. Mais um, mais um, mais um. Togepi. Morre. Isto é muito fácil, meu. Porygon. Morre. Não, não morreu. Recover. Morre. Sério, está-se a tornar divertido. Mas um bocadinho estúpido. Eles serem tão fracos. Agora por menos pensar que ele tinha morto o meu Pokémon. Thunder Punch. Morre. Nem faz sentido serem tão fracos. Por favor, há algum item de jeito. Waterstone. Não é mau. Visto que eu posso comprar, mas pronto. Black Glasses. Aqui. Ok, bora lá. Só espero que o jogo não me randomize a Lift Key, a sério. Vá, mata esse gajo. Obrigado.
Ledyba. Não. Não vamos trocar. Quick Attack, tchau. Bye bye. Não me rendam isso. Ok, nice. Bora lá. Tail Whip! O TM do Tail Whip! Não! Isto é estúpido. Ok, mas já temos a Lift Key. Já temos a Lift Key. Menos mal. O elevador agora era por aqui. Olha lá, isto foi rápido. Agora por aqui. Por aqui. Por aqui. Por aqui. Não, enganei-me! Ok, mas temos aqui um item. Mais um mel. Por aqui. Por aqui. E por aqui. Ok. Aqui estamos nós. Vamos subir. TO4, se não me engano. E aqui estamos nós. Era aqui alguma coisa? Ah, claro. Agora é o quê? Um mail de quê? A sério, só temos a nhanha, meu. Bora lá derrotar este gajo. Bora lá derrotar este gajo. Slama esse gajo. Não, tem de ser um Onit, tem de ser. Tem de ser um Onit. Porquê que eu fiz um takedown? Shelter. Não. Slama o gajo. Quick attack. Acerta. Muito bem, marreta. Olha outro Furret. Slama o gajo. Para de falhar, slams. Agora. Claro. Faz sentido, não é? Para! Ele agora tem o defense curl no máximo, quase. Vai. Boa! Muito bem. Mais uma vida. Mais uma super potion também. Mais uma super potion. Vamos lá bater com este gajo. Bem, parecendo não, uma reta está a subir bastante. Opa, este Nidoran vai me envenenar, não vai? Certa. Uou, one hit! Claro que me envenenou. Tangela. Nope. Nope. Ok, pera. Ok, eu estou a arriscar um bocadinho. Se calhar trocamos Pokémon para o Asa Delta, não? Só assim naquela, né? Wing Attack. Thank you! Muito bem! Charmander! Gangrejo, escolho-te a ti, Gangrejo. Eu sei que tu és capaz de derrotar este gajo do One Hit. Não, porque o teu Special Attack é muito fraco, eu sei. Mas o Mud Shot é muito forte. Realmente o Bubble é muito fraco. Bem, lá vamos nós outra vez. Ok, eu não vou gastar muito mais que isto. Mas vou gastar antídotos, como é lógico. Poison não se brinca. E temos aqui o Giovanni, que é o líder do Team Rocket. Exatamente, pessoal. Este é o líder do Team Rocket, que é o Giovanni. Vamos lá ver como é que corre a batalha com ele. Também está random. Por isso vamos lá ver o que é que ele tem. Ele é mais forte. Whip Bell nível 25. Ok. Nós temos muito mais ataques. Sleep Out, really. Ele não pode envenenar quando eu estou assim. Porém, eu posso recuperar. Quero tentar mesmo treinar uma reta. Nice. Muito bem, marreta. Olá lá. 31 já. Squirtle. Squirtle, vamos usar o Kid Bengala. Squirtle, já podias ter um Artuttle, não é por nada. Desculpa informar-te, Giovanni, mas podias ter um Artuttle. Dolphin. Este gajo é forte, Dolphin. Ah, Cangrejo, muito shotty. Faz muito. Ei, Defense Curl. Não. É só aumentou o coisa. Mas o teu speed está a baixar. Está a ficar muito lento, está a ficar muito lento. Vou ficar muito outspeed. Bora lá. Está quase. Flail! Está-me a baixar o ataque. Vá, mais um. Nice. Foi difícil, Stoffen. Pronto, já foi. Muito simples. Olha lá. Silver Scope, ok. Era isto que a gente precisava. Foi isto que a gente veio cá buscar, não é por nada, pessoal. Porque a gente precisava de uns óculos para a gente poder ir para a Lavanda Tower, onde a gente enfrentou o Lololó. E lá sim, vamos continuar depois a nossa aventura. Gostei desta surpresa. Gostei desta surpresa. Totodile. Ok, estou a ficar sem ataques, mas eu vou continuar a insistir numa reta. Este marreta está a ficar forte. Está a ficar forte. Ah, mais um Quick Attack. Dois neste caso. Tchau. Muito fácil, muito fácil. Artigo já lutei. Bora bazar. Gostaram desta surpresa? Hein? Fomos aqui ao casino. Bem, vamos agora aqui. E ainda vamos enfrentar a líder de ginásio. Já, vamos enfrentar a líder de ginásio. Bora lá. Eu sei que a gente consegue. Somos muito bons, ao mano. Este gajo é um pervertido, está a dizer que está aqui a olhar para as raparigas. Vamos lá enfrentar estas putas. Tem um Trapish, ok. Quick Attack. Nível 23, não estou assim muito forte. Marowak vou ter que trocar. Vou pôr o Cangrejo. Vamos usar uma Machote. Tchauzinho, Marowak.
Tchauzinho, Maruaki. Tu, o que é que tu queres? Goldin. Ok. Vamos ao slam. Acerta o slam, por favor. Obrigado, Anito. Uau. Chegaste a boeda forte, meu. O Barreto está boeda forte. É pena falhar tanto o slam. Muito obrigado. Nível 32 já. A brincar. Geodude, claro que vou trocar. Já o Bubble, gasta o Levitate. Por alguma razão, o Mudshot não dá para a gente com o Levitate. Nato. Vamos ao Garra, este teu bite. Se não me engano, é super effective. Exactly, Mant. Estas gajas dão bem de dinheiro. Apertar estas aqui também. Porque acho que estas são mesmo as gajas ricalhaças do jogo. Dão-nos bem da guita quando as ganhamos. Love Disc, nope. Vou insistir numa reta, esquece. Isto é o episódio de uma reta. Foi o que menos esteve na Grinding Montage, mas agora aqui. À grande, slam. One hit. Uau, este gajo é bem forte. Grovyle. Oh, o nosso Eras, one hit. Ah, dá-me dinheiro. Aqui não há nada, nope. Ah, mas temos estas aqui. Ok, nice. Eu vou enfrentar todas, não é por nada. Vou enfrentar mesmo todas. No, ok, ok. Este gajo é Ghost, se não me engano. Ou é só Dark? Por acaso não sei se é só Dark. Ok, mas o Bite vai... a cabo do gasto. Nível 33, uma reta. Beauty Fly. Ah, não, tenho o Ember, ok. Tenho o Ember, no worries. One hit. Nope, a sério? O Ember é muito fraco. O Ember é mesmo muito fraco. Tchau. Mais uma vida. Agora és tu. É mesmo limpar o ginásio todo. Seal, ok. Slam. Slam este. Ei, mano, nit que? Oh, uma reta está bem da forte. Olha o Krabby. Olha o Krabby. Oh, pois, ele tem a defesa alta. Vamos dar o Furry Swipe só. What? Sério? Ok, Quick Attack. No worries. The Stocks. Nope. Vamos usar Quick Attacks agora. Confusion. Nope. Não, não vou permitir que mates uma reta. No... nem vi quem é que era. Ok, este gajo é um bocadinho chato. Mas já. Slam. Continua a usar Slam. Não falhes. Nice. Agora Quick Attack. Quick Attack. Ui, que ele está mais... ok. Foi um comentário um bocadinho esquisito, mas ele já está a nível 34, a brincar. Fluffy, ok, esta gaja tem o Static, vai-me paralisar. One hit. Ok, não paralisou. Boa, nem tudo pode ser mau. Vamos agora aqui, esta gaja. Só mesmo pelo dinheiro também, porque esta gaja é um bué da guita. Slam. It's not super effective. That's o slam. Ok, obrigado. Quick Attack. Tchau. Este marreta está a limpar toda a gente, oh mano. Vamos lá, agora lutar contra esta gaja, contra a Erika. Ah, pera. Líder de ginásio, não vou, como é lógico, usar Super Speed. Ok, nível 29, ainda bem que treinámos, mas... Marreta está a nível 34. Meu. Não falhes o slam. A sério, Isso faz-te mal, falhar o slam. Ok, vamos lá. Acerta o slam. Obrigado. Muito bem. Gostou de alguma coisa? Este Untail é forte. É engraçado ao ser tipo erva, porém ter pokémons, ter pelo menos um pokémon de água. Eu tenho é de ter cuidado. Não posso usar o cangrejo aqui. Porquê? Porque por norma, apesar de ser random, o ataque que nos dão no TM, os pokémons têm na mesma. O que é que eu quero dizer? No caso do Blaine, por exemplo, ele é do ginásio tipo fogo. O TM que ele nos dá, se a gente ganhar, é o Fire Blast. Significa, mesmo que ele tenha um Pokémon de água, esse Pokémon vai ter o Fire Blast. Significa que neste ginásio eu não posso usar nenhum Pokémon de água, porque ele vai ter um ataque de erva. Se não me engano é o Petal Dance, eu não tenho a certeza. Ou o Mega Drain, ou o Giga Drain, não sei. Ok, isto está-me a enervar um bocadinho. Calma, marreta. Aguenta. Marreta, estiveste bem. Neste episódio estiveste muito bem. Mas o Kid Bengala agora vai precisar de alguns níveis também. Water Pulse, ok. Isto já não vai ser very effective. Not very effective. Vamos ao Thunder Punch. Antes disso, trocar Thunder Punch para o primeiro lugar, se faz favor. E vamos ao Thunder Punch. Vai matar este gajo completamente. Aniquilá-lo. Ah, foi, Untail. Tchau, Untail. Gostei de conhecer-te. Next. Quem se segue? O que é que vem aí? Um Magloom. Garras, teu Ember. Também podia usar o Asa Delta. Ok, mas vamos lá, Garras. Tu és tipo dragão, não tens quase fraqueza nenhuma nestas gerações. É só mesmo gelo e pedra. Bora lá. One hit. Nope. O Ember é muito fraco, Ok, tá burn. Nice. Porquê é que ele tem meita aqui? Não me paralises, damn. Agora vou ficar lento. Ele tem meita, olha. Tem meita. Ok,
Ah, damn, a sério. Full heal! Real. Falta equipada com tudo. Nice! Nice. Tchau, Gloom. Acho que um bocadinho de dor de cabeça, pelo menos. Who's next? Who's next? Mel, peraí. E não me digas o que é que eu estou a pensar. Se for, eu estou lixado. Ah, ok, não é. Por menos pensei que era outro Pokémon. Que era um tipo de pedra. Um tipo de pedra aqui, com ataques de erva, ia ser muito OP contra mim. Muito, mas muito OP contra mim. Bora lá. Ok, tirou-me mais ou menos metade. Para de dar headbutts! Não flinches. Damn, son. Ok, pera. Pelo sim ou pelo não, vamos jogar pelo seguro. Vamos jogar pelo seguro. Vamos lá, Ember. Para de dar headbutts. Para de ficar para ali. Diz-me quando eu tenho Paralyze Yields. Tenho 3, nice. Ok, headbutt. Aguenta. Nice. Por favor, não me dês um crítico. Ok. Já dá cabo de mim. Já dá cabo de mim. Espera. Por favor, ataque e não fiques flinched. Já não estás paralisado sequer. Thank you. Mata. Jesus. Afinal, estamos no nível certo, certo? Estamos no nível certo. Derrotamos essa gaja. Phonix. Dá-me o teu dinheiro. Dá-me o teu dinheiro e o teu crachá. Vá. Teu dinheiro e crachá. Sim, já tenho coisa. Giga Drain. Ok. Giga Drain é bom. Ok, pessoal. Com isto tudo, terminamos aqui o episódio. Antes disso, vamos fazer só mais umas coisas. Exatamente. Este episódio vai ser grandote. Eu sei que no fundo até vocês vão gostar disso. Eu sei que no fundo vocês vão gostar disso. Vamos só. Antes de ir para Lavender. Vamos só aqui fazer um novo encontro. Noctowl, a sério. Não podias dar melhor do que o Noctowl. Não mates. Ai, se ele fizesse as 5 vezes. Ok, no worries. O Noctowl até pode ser bom. Caso o Asa Delta um dia faleça. Vou-lhe chamar. Ele é um mocho. Por isso, vou-lhe chamar de. Mocho! Percebem? Parece mocho de repente. Que Pokémons é que havia aqui mais? É. Tem a tua evolução. Ok, Noctowl até foi bom. Não quero lutar contra estes. Ok, eu lutando sem querer. Vamos aqui. Esta gaja vai-nos ao fly. Quando quiseres, ao fly. Para de fugir de mim! Damn! Ok, esta gaja vai-nos ao fly, como eu estava a dizer. E o fly a gente pode ensinar ao Asa Delta. Que é um grande ataque. Por acaso, em termos de HM, é um grande ataque. Vou mostrar o pack de nós por todas. Não faz sentido termos o pack. E também temos que tratar de outra situação. Peraí, acho que é aqui uma Pokéball. Temos de tratar também de outra situação. Ah, damn, a sério. Double da. Ah, ui, que estes gajos são fortes. Ok. Vamos usar o Slam neste gajo. E o Aerial Ace aqui. Ok, vamos continuar com a mesma tática. Nice, o Kingler já foi. Marreta, acerta o ataque. Nice! Boa equipa! Boa equipa! Muito dinheiro! Esse Snorlax é mais à frente, pessoal. Também o Snorlax também vai ser random. E agora, eu tenho que vir aqui. Se não me engano, é esta velha. Um chá. Era mesmo isto que eu precisava. Depois para ir para Saffron. Exatamente. E eu vou já para Saffron. Para desbloquear essa área e poder usar o Fly depois no próximo episódio. Sim, eu tenho um chá. Sim, tudo isto por causa de um chá. Por isso, vamos para Saffron. Como podem ver, já estamos em Saffron City. Também está aqui o Team Rocket. E vou usar só o Poké Centro daqui. Nós estamos a avançar, bué. Se forem bem a ver, estamos a avançar, bué. Com Super Speed é tudo possível. Ok. E agora, vamos usar o Fly. Exatamente. Para Lavender Town.
E aqui terminamos o nosso episódio, pessoal. Por isso, eu espero que tenham gostado deste episódio. É sempre muito, muito importante contar com o vosso apoio. O vosso feedback é sempre muito importante para poder continuar a seguir uma série em frente. O feedback desta série tem sido muito bom e eu espero que assim continue, pessoal. Muito obrigado desde já. Quero contar com o vosso like, que ajuda a partilhar o vídeo. É sempre muito importante. Partilhem nas redes sociais. Mostrem a amigos vossos que gostem de Pokémon e gostem de um bom desafio Nuzlocke. Sigam a minha página de Facebook, está aí na descrição, pessoal. Lá terão em primeira mão as notícias sobre o canal. E espero contar com todo o vosso apoio. Espero que tenham gostado deste episódio. E vemo-nos no próximo vídeo, pessoal. Até à próxima. Yeah! Oh my God.